Nessa partição, abordaremos a questão dos recursos à educação brasileira. Os fundos responsáveis pelo financiamento da educação no Brasil são o Fundef e o Fundeb. Ambos dizem respeito à transferência de recursos do governo federal às escolas municipais e estaduais de ensino público. A desigualdade quanto à arrecadação e nível de renda entre os municípios também foi verificada na capacidade de arrecadação dos fundos para a educação. Com o intuito de dissolver esse dilema, foi instituído o Fundef, cuja lógica visava redistribuir os recursos da educação entre estados e municípios, bem como a minimizar as assimetrias percebidas quanto ao gasto por aluno na rede pública de ensino fundamental. Em analogia, tem-se que o Fundeb prevê a alocação de um fundo estadual que é redistribuído entre os estados e municípios, de acordo com o número de alunos da rede pública local. Tem-se que as transferências de recursos entre as esferas estaduais e municipais são dadas somente dentro da mesma unidade federativa. Ademais, a legislação concernente ao Fundef exige a vinculação de, no mínimo, 60% dos recursos do fundo a ser destinada ao pagamento dos professores. Em termos práticos, o diagnóstico inicial mostrou que houve transferência de recursos para os municípios mais pobres, principalmente os da região Nordeste, o que aumentou o gasto mínimo por aluno daquela região. Neste mesmo cenário, se iniciou o processo de municipalização do ensino fundamental, haja vista as transferências das matrículas existentes das escolas estaduais para as escolas municipais. Em 1997, a rede municipal detinha 36% e a rede estadual 52% do total de matrículas, seja pública nas instituições públicas ou privadas, de ensino fundamental. Já em meados de 2005, essa situação se inverteu, com os municípios ficando com 57% das matrículas e os estados 36%. Na vigência do governo Fernando Henrique Cardoso, 1995-2002, o Fundef destinava os seus recursos exclusivamente ao ensino fundamental, o que gerava como efeito colateral a ausência de investimento nos demais segmentos da educação pública, o ensino médio e superior. O foco recebido pelo ensino fundamental recaía sobre a política social de racionalidade e eficiência dos gastos sociais, com vistas a criar condições equânimes de educação pública aos estratos mais pauperizados da população. A estratégia de recalibragem que prevaleceu no primeiro mandato, a tônica foi a recalibragem interna, ou seja, se almejou a efetividade e eficiência do gasto com as políticas sociais, por isso a ênfase à educação, o ensino fundamental, seguido pela saúde e previdência social. Em concordância, tem-se que a focalização das políticas sociais foi justificada como sendo uma melhor forma de inserir os socialmente excluídos no campo de ação das políticas sociais. Argumentava-se que a focalização não impactaria na diminuição dos serviços sociais básicos, mas faria com que os mais pobres passassem a ter acesso a eles, buscando também a fiscalização e da corresponsabilização dos cidadãos nos processos de gestão do Estado. Todavia, a partir da criação do Fundeb, sob liderança do governo Luiz Inácio Lula, 2003-2010, os recursos se ampliaram à educação básica, educação infantil, fundamental, ensino médio e educação de jovens e adultos, o EJA. Com vistas a aumentar a quantia de recursos do fundo, foram gerados novos tributos, assim como o percentual de impostos vinculados aumentou de 15% para 20% a partir do terceiro ano de implementação. Diante das diferenças quanto às fases, modalidades e tipos de estabelecimentos de ensino da educação básica e número elevado de matrículas, a União complementou em 10% o total do fundo, no quarto ano de vigência. Em termos legislativos, tem-se que o Fundeb estipulou que, no máximo, 30% do valor da complementação da União
poderá ser proveniente dos recursos vinculados constitucionalmente, de maneira que os outros 70% representam recursos adicionais ao sistema de ensino. Em linhas gerais, tem-se a ideia de maiores gastos com a educação. Contudo, estes gastos foram setorizados, ou mesmo as implicações das políticas sociais na distribuição dos fundos para a educação estimularam a priorização do ensino fundamental em detrimento das demais esferas da educação. Concernente à educação superior, tem-se que houve uma melhora no que tange ao gasto federal. Em 2005, se aplicaram 22,7 bilhões no ensino superior. Por outro lado, em 2010, o valor foi duplicado, chegando a 45,7 bilhões. Apesar destes números, o ensino fundamental absorveu 60% do gasto público entre 2000 e 2010, quando comparado à educação infantil, ensino médio e superior, segundo dados fornecidos pelo INEP. Em linhas pragmáticas, tem-se que, embora os investimentos se façam exponencialmente sobre a educação infantil no Brasil, a realidade da nação ainda está aquém do esperado. O Brasil apresenta o menor gasto por aluno na educação infantil, cerca de 4 vezes menor do que a média da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, OCDE, e 2,3 vezes menor do que o do Chile. No ensino fundamental, essa diferença diminui. O gasto brasileiro é 3,4 vezes menor do que a média da OCDE e compatível com os outros países da América Latina. Porém, quando chega no ensino médio, o gasto por aluno no Brasil diminui, enquanto que nos demais países aumenta, alargando as distâncias observadas. O gasto por aluno da OCDE e o gasto por aluno da Argentina correspondem respectivamente a 5,5 e 2,4 vezes o gasto por aluno do Brasil, nesse nível de ensino. A partir desses dados, pode-se compreender que, enquanto nos países da OCDE o investimento por aluno cresce ao longo das fases da escolaridade básica, no Brasil, o gasto por aluno decresce do ensino fundamental para o ensino médio. O baixo investimento nesse último nível de ensino reverbera o tamanho da população que finalizou o ensino médio muito inferior à dos países da OCDE. Sob essa lógica, o aumento da escolaridade de jovens e adultos, bem como a inclusão da população em idade escolar que consta fora da escola, sugerem a expansão do sistema educacional. Seguindo os parâmetros do Plano Nacional da Educação, tem-se que este prevê a universalização do ensino dos 4 aos 17 anos, elevação da qualidade do ensino e da escolaridade média da população adulta, valorização do magistério, ampliação da jornada escolar, etc. A estimativa para se alcançar os índices internacionais quanto ao investimento público foram calculados pela Campanha Nacional pelo Direito à Educação, Movimento da Sociedade Civil. A base de cálculo utilizado foi o CAQI, Custo Aluno Qualidade Inicial, que sinaliza quanto deve ser investido anualmente por aluno em cada etapa da educação básica, para que seja possível atingir um padrão mínimo de qualidade na educação pública. Nesse aspecto, é necessário um investimento de 10% para a educação a ser alcançada em 10 anos, ou seja, como mencionado anteriormente, a profilaxia é dobrar o orçamento de 5% na atualidade. Por último, tem-se como fonte de arrecadação as rendas provenientes do pré-sal, folga fiscal decorrente da redução da taxa de juros e aumento da receita de impostos via melhoria da arrecadação. Falemos agora na nossa terceira partição acerca do capital humano gerado a partir do investimento infantil.